O grito triste de uma bente é o choro pela alma de alguém que certamente vai morrer logo. Boa noite. Vamos abrir as portas do nosso sanatório com uma historinha para dormir. Banshee. O nome vem do irlandês arcaico, Banside, que significa algo como fada mulher, mas não é nem de longe uma fada boa. Na realidade, as Banshees são o lado obscuro das fadas. Segundo a lenda, são presságios da morte. E se uma Banshee for vista lavando roupas sujas de sangue no rio, o dono da roupa certamente vai morrer. Por isso ela também é conhecida como a lavadeira. E a quantidade de gritos que ecoam pela floresta representam o restante de dias de vida. Se ela gritar apenas uma vez, a pessoa morrerá na mesma noite. Uma outra versão diz que as Banshees são fantasmas de mulheres assassinadas. E segundo a mitologia celta, ela pode aparecer tanto como uma mulher linda, como uma velha repugnante. Mas em ambas as formas, tem pele muito pálida e cabelos negros ou ruivos. Seus olhos são vermelhos e inchados após séculos de choro. Também podem ser vistas como mulheres altas, esqueléticas, de cabelos brancos bem compridos e lisos, usando um vestido verde e manto com capuz cinza, podendo também aparecer como uma velha pequena. O grito de uma Banshee é triste, é melancólico e se mistura ao uivo do vento. Tem o tom da voz humana e pode ser ouvido a quilômetros de distância. É tão agudo que pode quebrar vidros ou ensurdecer uma pessoa. Porém, a Banshee pertence somente aos celtas e nunca vai anunciar a morte de outras etnias irlandesas ou de nenhuma outra pessoa, mesmo que qualquer um seja capaz de ouvi-la. Suas outras formas são um corvo ou uma lebre, que para os irlandeses são animais mágicos e sagrados. Outra vertente da lenda diz que as Banshees somente preveem e choram pela morte de membros de 5 famílias: Kavanagh, O'Grady's, O'Brien, O'Connor e O'Neill, todos eles descendentes diretos dos celtas. E como no nosso sanatório toda lenda vem de fatos, há relatos ao longo da história de anúncios feitos por Banshees sobre a morte de alguém. Um deles é o caso do rei James, que já sabia que ia morrer quando uma voz de mulher sussurrou isso ao seu ouvido. Após a previsão se concretizar, a Banshee assumia outra forma, a de carpideira, e ia até o enterro do protegido chorar sua morte. Recentemente, um grupo de caça-fantasmas esteve no Bosque Massey, em Dublin, e um dos investigadores ouviu por 2 vezes um grito saindo das profundezas do bosque. Foi uma evidência gravada e registrada. Mas se ele não for descendente de celtas, ele nem tem por que temer. Semana que vem eu volto com mais uma história. Lenda ou não, não importa. É só mais uma historinha para dormir. Doutora Plague, fechando as portas do sanatório. Boa noite. Vão dormir.